Mas vai pegar carro sozinho, mano. Sai e vai pra minha cara. Pode estar perto. Ele disse que ele pega sozinho a carroça e bota nele. Agora aqui é mimoso. Mimoso de verdade. Vem cá, chega. Venha. Aí, meu patrão! Como é que tá? Epa! Pode ficar ali, velho. Fica pelo aparelho. É, o Michel. Aí é ensinado, meu amigo. Vai, pega. Pega a carroça, rapaz. Pega, vai. Pega. É, mano, Michel. Mas rapaz, eu vou dizer uma coisa. Aí vale a pena, viu? Agora ele é. Agora ele não é mimoso, nadinha. Aí é mimoso. Joelho na areia. Bem tratado. Joelho, bota a ponta e pega. Aí é um animal de qualidade, viu? Aí, aí,